Eu sou o Tadeu, eu tô de volta aqui com a Macken. Dessa vez a gente tá cheio de batata frita e não é qualquer batata frita. A gente tá com a Sure Crisp. A Sure Crisp, pra você que não conhece, é aquela que chega crocante no delivery, tá bom? Mesmo fria, essa batata continua crocante. Essa aqui é 9mm, a batatinha que a gente costuma ver nos restaurantes por aí. 7mm, essa é a queridinha dos fast foods, aquela batata que é mais fininha. E essa é a Crinkle. A Crinkle é aquela batatinha que é ondulada, ela já é mais crocante com essa tecnologia Sure Crisp, então fica incrível. E agora é o seguinte, já fica por aí que batata frita você já sabe fazer, mas eu vou ensinar pra você temperos exclusivos pra você subir o nível aí da sua batata e se diferenciar da concorrência. Se liga! Que a linha Sure Crisp da Macken vai garantir a sua batata crocante durante o delivery até aí no seu salão, você já sabe, mas é o seguinte, eu vou trazer temperos exclusivos para você valorizar a sua receita. O primeiro hub que eu vou fazer vai uma colher de sopa de sal e uma colher de sopa de za'atar, vai levar sua batata para outro nível. O segundo tempero que eu vou preparar vai uma colher de sopa de fungo em pó, meia colher de sopa de curry e meia colher de sopa de sal. Não esquece o sal, que é ele que vai dar essa valorizada na sua batata. Esse tempero é incrível e você vai fazer um sucesso. E para finalizar, batatinha e maionese já é um sucesso e se liga nessa que eu preparei para vocês. Vai uma colher de sopa de gengibre em pó, uma colher de sopa de páprica, uma colher de sopa de melado de cana e uma xícara de maionese. É só misturar e servir e pode correr para o abraço que essa receita ficou um sucesso. Dá só uma olhada como essa batatinha crocante combina com esses temperos. E claro que você pode variar os temperos, colocar a sua personalidade. O importante é valorizar a sua batata e isso vai ficar muito legal. Me fala aí qual que é a sua preferida. É isso, e ficaram prontas aqui as nossas batatas. A Crinkle a 9mm e essa aqui, a queridinha do fast food, a 7mm. O que eu fiz aqui foi o seguinte. Na Crinkle eu coloquei uma maionese, essa maionese tem páprica, tem gengibre em pó. Muito bacana, fica aí de sugestão para vocês. Eu escolhi colocar a Crinkle com a maionese porque ela tem essa textura ondulada, vai carregar mais molho. Na 9mm a gente fez um hub que é com za'atar e um pouquinho de sal. E aí você pode inventar aí, colocar os outros temperos, a ideia é que você use isso de referência. Também ficou muito legal. E essa daqui a gente usou fungo em pó, então tem um umami super potente, super saborosa e super aromática também. Então é isso, não esquece Sure Crisp, essa batatinha que chega crocante aí no seu delivery, tá bom? Tanto no seu salão, tanto no seu, na sua hamburgueria, quanto no delivery, não tem erro. E usa aí de referência esses temperos. A minha ideia foi trazer novidade aí, tempero diferente, fácil de fazer para você ter aí a sua batata diferenciada, beleza? Então é isso, um abraço, esse foi o Rango, valeu!